Importante quanto acabar com o foco de mosquitos que podem transmitir doenças é proteger a casa e cuidar da pele. Alguns pequenos gestos podem fazer a diferença na hora da prevenção contra os mosquitos, né? Entre eles, o uso de repelente e a instalação de telas em portas e janelas. Tem uma reportagem importante sobre isso balança. Raquete na mão que a aula de caça aos pernilongos e mosquitos vai começar. O professor é o Henrique, que para os mais íntimos é chamado de Rick. O garotinho de apenas um ano e nove meses se diverte enquanto espanta os insetos. Ele faz até aquela busca rigorosa embaixo da cama. A raquete é uma das ferramentas para combater os mosquitinhos, mas a criança e a família utilizam vários outros métodos. Sempre à noite, né, Rick? A gente acende as luzes e procura, né, se tem algum pernilongo é à vista, né? Sacode a cortina, porque às vezes eles estão escondidos atrás da cortina, debaixo da cama, às vezes até é lugares mais escuros, né? Então a gente já procura, já mata com a raquete e, e depois faz o procedimento, né? De depois do banho passar o repelente, colocar um pijaminha de manga comprida, se a criança dormir no ar condicionado, porque ajuda que aí você passa o repelente só nos pezinhos e não passa na mãozinha, porque a criança evita de levar na boca também. Entre as formas de combate aos insetos está o cortinado. Esta proteção que fica sobre o berço da criança na hora de dormir e impede a chegada dos pernilongos. Além disso, ela tapa com um pano os locais possíveis dos bichinhos entrarem e se vale do ventilador para espantar os que conseguem entrar. Os repelentes também ganham destaque nesta época do ano. Segundo este farmacêutico, a procura pelo produto subiu quase três vezes nas últimas semanas. A população tem procurado muito né, para se precaver da, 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 do, desse número de casos que está tendo na cidade. Então a procura tá, aumentou muito, em torno de até um, três vezes mais do normal. Um dos motivos que pode explicar a crescente na venda dos repelentes é a disparada dos casos de arboviroses em Governador Valadares. Até o momento foram registrados 2.061 casos de dengue, 188 de chikungunya e 5 do vírus da Zika. No entanto, é preciso ter atenção sobre a maneira correta de aplicar o insumo na pele. A principal dica é que o repelente tem que estar na última camada da pele. Né? Se a pessoa faz algum tipo de loção, de perfume, né? Que passe, espere uns 15 minutos e depois passe o repelente. E procurar evitar produtos com perfumes, porque atrai mais insetos. né? Além de seguir as orientações de combate à proliferação do Aedes aegypti, é bom prevenir e manter os mosquitos fora de casa. Nesta hora, entram em ação as telas de janelas e portas. Feitas com materiais específicos, elas vedam o ambiente para que os bichinhos não entrem. A tela é a única forma de você manter o mosquito fora de casa. É muito importante que você é, elimine o foco da dengue, mas... Para manter o mosquito fora de casa e a casa ficar confortável, só mesmo com tela. Residente no bairro Morada do Vale, Ricardo optou por telar todas as portas e janelas da casa onde mora. Como a região tem muitos lotes vagos, o morador relata que esta foi a única maneira encontrada para conseguir ter tranquilidade e não dar chance aos parasitas invasores. Não existe nada melhor do que isso aqui: telas. Entendeu? Antes dessa telas, aqui em casa era um sofrimento, porque o bairro aqui tem muito lote ainda, muito mosquito, não só longo também o tradicional mosquito. Da, depois da colocação dessas telas nas janelas e nas portas, acabou o problema 100%. É, eu sei bem, na região, eu moro na região ali, né? É, a gente invadiu o lugar que era mato, né? Mata e brejo, né? Aí a mosquitada fica lá. Ô, oh, lugar que tem mosquito. Valadares tem pernilongo demais, né? Dang it!